dias, bem-vindos a mais um vídeo de aquisições com breves resenhas. Mês de fevereiro agora iniciando. E vocês verão uma quantidade muito boa de materiais. Alguns são lançamentos, outros materiais que já saíram há algumas semanas. De qualquer sorte, a maioria desses materiais eu adquiri junto à loja Liga HQ, que é parceira aqui do canal. O link na descrição. Vale a pena você conferir essa loja. Vamos começar por Star Wars, revista oficial do filme. Olha só, galera. Publicação da editora Panini Comics, tem o preço de R$13,90. Eu achei muito interessante esse material aqui. Tem entrevistas com o DJ Abrams, com o elenco, os personagens agora desse episódio número 7, destrinchando um pouco sobre as informações, o BB-8. Eu gostei bastante da linha cronológica, olha só, que é apresentada, uma linha do tempo, comentando sobre os principais eventos de Star Wars. Achei bem interessante essa pegada de linha do tempo. Começa aqui comentando também sobre os Cavaleiros Jedi, as Forças do Mal, olha só, tem a Ordem Sith, os Cavaleiros de Rei, mais coisas aqui sobre o Finn, sobre a sucateira, né? A Rey, olha só. Fica a dica para vocês aí que gostam de Star Wars, tem pôsteres aqui também para vocês destacarem. Um negócio bem interessante, as entrevistas que eu mencionei para vocês, aqui a contracapa desse material. Outro material que chegou para mim, Futuro Imperfeito, War Zone, Zona de Guerra, né? Olha só, essa publicação aqui é um lançamento que saiu lá nos Estados Unidos, decorrente dos especiais vinculados à saga principal, que é Guerras Secretas. Olha só aqui a contracapa, eu peguei pelo Amazon Brasil essa aqui, paguei R$60,00. Eu não me aguentei, galera, eu sou verme, eu já tinha as duas edições encadernadas da editora Panini Comics, eu tinha da editora Abril, vendi a informatinha, que era em três partes, e acabei comprando essa edição definitiva aqui, capa dura, olha que bacana, sensacional essa capa do Alex Ross, material clássico, lindo, uma grande história, talvez uma das maiores sagas entre todas as editoras. Material muito fino, vale a pena vocês comprarem Crise das Infinitas Terras. Outro material aqui que vai ter resenha específica é As Grandes Cruzadas, do Theo Skzimpanski. Olha só, eu financei esse material pelo Catarse e vai ter resenha específica dele. Outros materiais que terão resenha específica é Homem-Aranha, Aranha Verso, volume 1. Olha só. É, lançamento da editora Panini relacionado às vários Homem-Aranhas das mais diversas realidades que estão sendo caçados. O Inescrito volume 2 Apocalipse, é lançamento da editora Panini Comics, que encerra essa série espetacular criada pelo Mike Carey, desenhos do Peter Gross. Sinceramente, galera, corram atrás desse material aqui, vai rolar resenha específica dele. Astro City, álbum de família, esse é o volume 3, ok? Esse é o volume 3 do Kurt Busiek, Brent Anderson e do Alex Ross. Vai ter resenha específica desse material também. Novíssimos X-Men de ontem, material em capa dura da editora Panini Comics. Agora começando com os roteiros do Bendis. Outro material, Fabulosos X-Men, Revolução, também do Michael Bendis, lançamento em capa dura da editora Panini. São dois materiais da nova Marvel, ok? Miss Marvel, Nada Normal, olha só, essa publicação aqui, lançamento da editora Panini, tem a versão em capa dura, que é essa aqui, e a versão também em capa cartonada, vai rolar resenha específica desse material. Fabulosa também essa série aqui, dos Novíssimos Vingadores, do Hickman. Tudo Morre, começa a incursão. Material muito bacana. Fica a dica para quem quer começar a acompanhar Vingadores. Esse material aqui é muito bom. Começando agora com as breves resenhas. Vitamin, uma publicação em volume único da editora JBC, ao preço de R$14,90. Olha só. Esse material vai contar a história de uma adolescente de 15 anos, a Sawako, ela que está no ensino médio, até que num determinado momento ela é flagrada tendo relações íntimas com seu namorado numa sala de aula. A história se espalha e ela começa a sofrer bullying. E é interessante que é uma HQ que realmente ela te prende a atenção, ela mostra a crueldade das pessoas, parece que uma sensação de prazer de inferiorizar e humilhar os outros. A gente vai acompanhar essa transformação e esse peso que a personagem vai carregar nessa história. É um material que eu achei bem interessante.
Tem uma arte ok, nada que seja tão relevante assim para falar, olha que arte bacana, que arte sensacional, mas ainda assim é um material que eu recomendo, volume único, achei interessante. Hellsing volume 8, publicação da editora JBC, faltam apenas dois volumes para concluir essa série. Essa edição, que continua ainda com os ataques nazistas e tal, mas agora, apesar de todo esse ritmo frenético, há um desenvolvimento no sentido de revelar a origem de quem seria o vampiro Alucard, que é o protagonista dessa série. Ele vai enfrentar o Padre Anderson, que é o Iscariotes. Material pesado, galera. Sério, muito, muito sangue nessa publicação aqui. Parece aqueles jornais aqui do Sul, a Tribuna. Você torce e sai sangue. Isso aqui é pesado mesmo. Gostei bastante desse volume aqui. Um ritmo bem alucinante mesmo. The Seven Deadly Sins, uma publicação da editora JBC. Esse aqui é o volume 10. Edição sensacional, galera. A gente tem algumas revelações sobre o passado do pecado da preguiça. Ele que está protegendo a Diane. Por que que eles têm uma relação tão próxima? Os combates são sensacionais. Vai ter o Rei Arthur junto com Meliodas, combatendo um paladino ultra mega poderoso. Eles estão tentando salvar a princesa Elizabeth. Galera, sério, que mangá bacana. Esse daqui vale cada centavo. Em termos de mangá de aventura, eu diria que talvez seja o melhor em publicação. Tirando outros, como Zetman, Vinland Saga, Berserk. Esse aqui vale muito a pena. Mangá sensacional. Zetman volume 8, material sensacional, publicação da editora JBC. Tem uma arte espetacular. Ao lado de Vinland Saga, tem a melhor arte de mangá em publicação atualmente no Brasil. O laboratório foi invadido. O Jin ele vai tentar descobrir quem está fazendo isso. Ele vai enfrentar um player que está usando uma substância que vai deixar ele invulnerável para um determinado ataque do varredor, o varredor branco. O Jin ele também pode se transformar no Zet. Ele tem um chicletes que faz, deixa ele mais poderoso, mas ele está sem esses chicletes. Então tem um clima muito tenso, porque duas amigas dele estão sequestradas e fica aquele lance dele reagir ou não. Material muito legal. Vou mostrar um pouco da arte. Isso aqui é um detalhismo absurdo. O autor merece todos os aplausos por conta da arte dessa publicação aqui. Deixa eu pegar uma página mais final aqui para vocês sentirem o que, que eu estou falando. Olha isso. O detalhismo. Quem não está comprando o Zetman, olha, vocês estão perdendo um puta mangá bom. Ataque dos Titãs Antes da Queda, volume 3, publicação da editora Panini Comics. Esse mangá é focado no Kuklo, que seria o filho do Titã, né? O pessoal acha que ele era achava que ele era um Titã, deixaram ele aprisionado. Ele fugiu com a sua namoradinha, sua dona. Ela é filha do dono que comprou o Kuklo. E ele consegue entrar para a divisão de reconhecimento. Não entrar exatamente, ele consegue participar de uma ação da divisão de reconhecimento e acaba enfrentando um titã. Apesar da arte ser melhor por conta dos desenhos que não são do roteirista criador da série, a história não me agradou muito não. Achei mais do mesmo, fala um pouco do passado, né? Porque é antes da queda essa história. Então a gente vai ter um vislumbre do que ocorreu antes da série original, que está sendo publicada e já está no volume, acho que 13 ou 14. Mas é uma história bem mais ou menos, mostra que o Kuklo, na verdade, ele é realmente um guerreiro, que ele não parece ser um titã, ele está tentando ajudar a humanidade, mas mais do mesmo, não tem nada de diferente dentro dessa história não. Vinland Saga volume 12, uma publicação da editora Panini Comics, e que mangá bom, meu Deus, que mangá foda, tanto em roteiro como em arte. Nesse volume nós temos o Gardar, que seria um escravo de uma fazenda vizinha. Ele mata os seus senhores, foge, ele está ferido, e ele vai parar na fazenda onde o Thorfinn trabalha. Descobre-se que, na verdade, ele é casado com o Arnês, que o colega do Thorfinn é apaixonado. Obviamente, vai ter toda uma cruzada para capturar o Gardar. Uma história muito emocionante, cheia de reviravoltas, porque fica aquela coisa, vamos esconder o cara, não vamos. O Thorfinn, ele vai se realmente mostrar um verdadeiro guerreiro. Ele descobre ali que um dos capatazes, o cara luta muito, muito bem. Uma história sensacional. Isso sem falar que o rei da Dinamarca provavelmente vai dar de encontro com o Thorfinn nas próximas edições, pelo menos no volume 11 deu a entender isso. Né, que ele ia conquistar algumas fazendas, na verdade, se apropriar delas.
A arte disso aqui é fenomenal. Olha só. Compre esse mangá também, porque vale a pena. Berserk volume 9, publicação da editora Panini Comics, galera. Outro mangá sensacional, fora de série, do Kentaro Miura. Acompanhamos as aventuras do Guts, ele que saiu do bando do Falcão. O Griffith, ele faz uma besteira enorme, porque ele vai se encontrar com a princesa. Então ele é preso, começa a ser torturado. O Guts descobre o que está acontecendo, volta pro bando do Falcão. Tem uma relação muito interessante do Guts com a Casca, que está liderando o bando do Falcão na ausência do Griffith. Mas, galera, que material foda. Aliás, para maiores de 18 anos também, tá? Então, essa cena aqui eu vou mostrar bem rapidinho para vocês. Senão vai começar a soltar muitos spoilers. Deixa eu colocar um pouquinho mais para cá. O diálogo do Griffith com o rei, putz, sensacional. Mesmo estando aprisionado e tal, ele dá um show ali de argumento em cima do rei. Material indispensável, galera. Deadpool vs Carnificina, volume 10, publicação da editora Panini Comics. Traz a minissérie em 4 partes, originariamente publicada nos Estados Unidos. A história começa legal, tá? O Deadpool começa a ouvir mensagens na sua cabeça, algumas coincidências ocorrem, e ele fala o seguinte: olha, eu preciso acabar com as mortes que o Carnificina está fazendo nos Estados Unidos. Então, ele coloca isso na cabeça, torna uma obsessão, ele vai atrás do Carnificina para impedir que ele continue com a matança. A história começa bem divertida, bem legal, mas ela se perde, vários clichês, história muito mal desenvolvida, alguns pontos são apresentados, mas não são explorados na história. Por exemplo, tem um gordo nerd lá que compra a roupa do Deadpool, você acha que o personagem vai ter uma importância na história? Não tem. Depois, para complementar esse encadernado, tem os dois motoqueiros fantasmas aqui, que é o Johnny Blaze e o Danny Kitty, que são irmãos, auxiliando o Deadpool numa aventura. Sinceramente, decepcionou. Essa capa é bem legal, mas a história... Demolidor, volume 9, um lançamento da editora Panini Comics, material sensacional. Você já percebe uma guinada nas histórias do personagem por conta dessa capa. Se vocês separaram das anteriores, elas são mais claras, mais coloridas. Essa aqui tem um tom mais sombrio, mais dark, olha só. O Mark Waid, quando começou a escrever o personagem, ele resolveu fazer uma coisa mais leve, né? Sem colocar o personagem em situações tão problemáticas, ainda que ele venha enfrentar alguns problemas. E nessa edição aqui vai começar a mudar e pegar aquele ritmo de história que consagrou o Demolidor, né? A queda de Murdock, que é Demolidor revelado, do Bendis, sempre situações muito tensas do personagem. E aqui nessa história, o sogro do Matt Murdock tenta convencê-lo a fazer uma autobiografia. Será que ele vai topar fazer um livro? Ele oferece uma grana violenta para ele. E depois nós vamos acompanhar as crianças do Homem Púrpura. As crianças que parecem assimilar os poderes do Homem Púrpura, né? Que são capazes de mexerem com as emoções. Você já percebe aqui uma arte mais sombria nessa trama. Material muito legal. Mas o que realmente eu achei top, top, é a publicação que complementa esse encadernado, Dark Knights 1 a 3, uma minissérie que saiu lá nos Estados Unidos, e para minha gratíssima surpresa, de um desenhista que eu adoro, que é o Lee Wicks, que também já desenhou o Demolidor e o Incrível Hulk, e eu nunca tinha visto nada de publicação dele referente aos roteiros, que ele tivesse sido roteirista dessa história, e sensacional, tanto o roteiro como a arte que ele usa nessa HQ. Vai contar a história do Demolidor, que vai parar no hospital, ele foi atacado, está muito machucado. Nova York está totalmente sitiada, parada, por conta de uma nevasca violenta que caiu pela cidade. E uma menina está precisando de um transplante de coração. E o helicóptero que está trazendo esse coração para ela, que vai salvar a vida dela, uma cirurgia de emergência, ele cai. E cabe ao Demolidor, mesmo todo ferido, buscar esse coração e trazer para essa menina. Galera, história emocionante, cheio de percalços, aventura, a garra do Demolidor, do Matt Murdock e das pessoas que realmente respeitam o legado desse personagem. Eu achei simplesmente, eu não vou poder mostrar aqui, senão vou jogar um spoiler para vocês, simplesmente sensacional, tanto o roteiro como a arte, eu diria que é até o melhor dessa edição aqui. Comprem esse material aqui, vale a pena. Avante Vingadores, edição número 27, publicação que vai ser cancelada nesse número. Vai surgir a revista Novíssimos Vingadores, com Thor, Capitão América, Homem de Ferro. Os outros materiais já terminaram nos Estados Unidos, então não terão continuidade. Nessa primeira edição aqui, que é de Avante Vingadores, temos
O Destrutor, a Vampira, a Feiticeira Escarlate, o Magneto combatendo o Caveira Vermelha, que está com a mente do Professor Xavier. E vão ter que lidar com os S-Men, né, que é o grupo que protege o Caveira Vermelha. E tudo para dar início à saga Eixo, em que o Caveira Vermelha vai se transformar no personagem Massacre, né? Que inclusive está saindo a minissérie os quatro volumes pela editora Panini, estão sendo relançados. Vingadores Infiltrados vai mostrar as consequências desse grupo que se infiltrou literalmente junto ao Barão Zemo. Alguns realmente queriam ser o Barão Zemo, outros na verdade estavam ali só de fachada. Vai ter participação dos Vingadores, seres místicos também darão as caras nessa edição. Um bom final para Vingadores Infiltrados. E por fim temos Poderosos Vingadores, uma história chechelenta. Esse arco de histórias, na verdade, já vem dando no saco. Achei muito fraco o desenvolvimento da história. O Luke Cage ali como personagem central vai acompanhar um pouco das aventuras do pai dele lá na década de 70, que descobre também que o pai dele foi um herói, auxiliou no combate a uma entidade. Aqui eles vão enfrentar essa entidade e vão formar um tal de Vingador Primordial. A junção de vários Vingadores vão fazer que surja um ser, uma entidade muito poderosa. Felizmente acabou Poderosos Vingadores. Para finalizar, Vingadores número 28, publicação mensal da editora Panini Comics. Na primeira edição a gente tem as histórias dos Vingadores, tá? O Roberto da Costa tem um foco muito importante nessa história, ele acabou comprando a IMA. O Steve Rogers, ele está na SHIELD, está fazendo várias articulações ali com relação à incursão que está rolando entre os planetas e outras preocupações mais. Na edição seguinte, que é de Novíssimos Vingadores, nós temos as consequências da incursão, no sentido de todo mundo agora está sabendo que isso está rolando. Chega nas Nações Unidas, tem a Cabala. Acho assim um pouco o vacilo do Hickman, que quem vai falar ali nas Nações Unidas, em vez de ser o Namor, vai ser o Terrax. Eu achei um pouco forçado isso daí. O Terrax não tem nada a ver com a humanidade. O Namor sim, seria um porta-voz melhor para a Cabala. As consequências disso são muito importantes, porque Wakanda foi tomada, outros personagens passam a auxiliar os Illuminati, que confiam no julgamento desse grupo, outros são totalmente contra eles. É um material muito legal, ainda que eu acho que deu uma caidinha se comparado às edições anteriores, mas é ainda assim totalmente alto nível essa série dos Vingadores. Galera, é isso daí, espero que vocês tenham curtido esse vídeo, deixe seu comentário, compartilhe, se inscreva aqui no canal. Um abraço para todos, até a próxima!